pensos normais, fraldas, daquelas de incontinência. Vou colocar pomada para as hemorroidas. Vou colocar os saquinhos para fazer os banhos de assento, vão ficar lá todos dentro também. E claro, os outros vão estar no congelador. Depois, entretanto, se a minha médica me receitar alguma pomada ou algum spray ou assim, alguma coisa para eu usar nas partes, na vagina e assim nas partes lá de baixo, um desinfetante ou assim, eu também vou deixar aqui dentro. Para já vai ficar isto, que é o que eu acho que vou precisar numa, que eu já sei que tenho e já sei que é provável que eu vá precisar. O que me vai ser receitado eu não faço a menor ideia. Eu ouvi falar também de uns sprays que existem anti-inflamatórios, mas lá está, eu não sei se isso, se a minha médica vai aconselhar isso para mim, se não, como eu vou ter o bebé no hospital, depois também vou ver o que é que elas dizem consoante a minha recuperação. Isto é o que eu tenho para eu usar, que eu sei que posso fazer em casa, e como é tudo à base de produtos naturais, também não há de ser prejudicial. Por isso, de qualquer forma, eu quero ter estas coisas ali assim à mão, porque, pronto, no quarto de banho é onde eu vou fazer a minha higiene e assim, e isso. Ah, também vou colocar uma garrafinha, de água, perfurada por cima, que é para quando eu for, para imitar aquelas, eu vou deixar aqui uma imagem, para imitar aquelas garrafas que se compram, mas eu acho um desperdício estar a comprar isso só para o pós-parto e assim, e nem sei quanto tempo é que usarei. Então, ouvi dizer que uma garrafa de água normal com furinhos na tampa é exatamente igual, porque à medida, isto não sei se vocês sabem, mas por exemplo, depende de como fiquemos lá embaixo, mas ao fazer as nossas necessidades, deve arder muito. E ouvi dizer que sim, que arde muito. Então, o objetivo é colocar água morninha dentro dessa garrafa, e à medida que a gente vai fazendo xixi, tipo, metemos água e aquilo vai aí água misturada com o xixi e acaba por não ser tão agressivo naquela zona. Por isso, também vou ter aqui esta garrafinha, porque assim encho-nos tanto antes de ir à casa de banho, e se eu achar que me alivia, também uso. É claro que isto são tudo hipóteses, porque eu ainda não passei por ele. Por isso não sei se vai resultar, se realmente vai dar jeito, se não, mas pronto, é isso. Para já, assim, a nível físico, foi este o kit que eu preparei e foram estes os aspectos que eu pensei. Depois há uma data de coisas também que podemos nos mentalizar e até por causa do nível psicológico e assim, mas isso são outros assuntos. Por isso, digam-me aí embaixo se têm alguma sugestão para eu ainda ir a tempo de colocar no meu cestinho.
Espero que tenham gostado do meu kit, espero que tenha ajudado alguém. Eu reuni muita informação até do YouTube, de outras pessoas que também já passaram por pós-parto, que fizeram. Esta mistura de ervas, por exemplo, as misturas de ervas foi toda da minha cabeça. Eu fiz a minha própria mistura. Vocês podem fazer a vossa, consoante até os cheiros que gostem. Podem não. Há quem não goste, por exemplo, de pôr orégãos num banho decente, porque se calhar pode até fazer lembrar pizza e naquele momento ficarem com uma aberração à pizza, não sei. Eu não me afeta. Eu juntei as ervinhas todas que achei que tinham propriedades que eram indicadas para a situação, não é? Calmantes, antioxidantes, anti-inflamatórias, adstringentes, tudo com o efeito de acalmar e desinflamar e desinchar aquela zona, que acho que é o mais importante. Por isso, tudo isso foi pensado nisso. O resto, questões de produtos de farmácia e assim, eu vou ver posteriormente, mas tudo o que eu juntar vai ficar nesse cestinho. Se, entretanto, este vídeo ainda não tiver saído e eu tiver acrescentado lá alguma pomada, alguma coisa, eu vou deixar, vou acrescentar a este vídeo para ficar o mais completo possível. Por isso, digam-me se gostaram das dicas, se estão na mesma fase que eu e o vídeo foi super útil ou foi nada útil, ou se até fizeram alguma destas coisas no vosso pós-parto e realmente resultou ou não. Digam-me tudo aí nos comentários que eu vou adorar saber. Pronto, espero que tenham gostado do vídeo, espero que tenham estado a gostar dos vídeos que têm saído. Deixem um gosto, deixem também um comentário e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau! Esta era a caixinha que eu tinha no quarto de banho com as coisas que depois fiz e comprei para usar no pós-parto. Ela agora neste momento, estou a filmar isto muito depois do meu pós-parto e ou de uma fase inicial do pós-parto e agora tem fraldas, não é? Agora tem fraldas, mas o que é que eu tinha aqui dentro? Eu tinha então daqueles pensos, daquelas cuecas de descartáveis, que foi o que eu mais usei, na verdade. Depois tinha também estes produtinhos que eu disse que vos mostrava caso tivesse aqui algumas coisas de farmácia e assim. Isto são umas toalhitas, que têm tomilho e assim, que são calmantes também. São umas toalhitas. Ainda tenho, porque eu praticamente não usei nada disto. Eu comprei isto na Mi Farma, se não me engano. Tem tomilho e assim, que é calmante. Depois tinha este spray que também não usei, que também é para a zona íntima. Desta gama aqui, desta marca. Depois comprei isto que ainda me deu para bastante tempo, para muito, muito mais à frente, porque é um sabonete para as hemorroidas, que eu sofri bastante mesmo depois de por falta de água e por estar muito tempo sentada com o Guilherme ao colo no sofá e assim. Depois, o que é que eu tinha lá mais? Tinha, agora está aqui, mas eu tinha uma caixinha aqui dentro, assim aqui um compartimentozinho, onde eu tinha muitos discos destes dos mamilos, por causa do leite, mas também só estou a usar agora, quando tenho que sair de casa ou assim, na altura não era preciso, quando eu estava em casa. E ainda tinha também esta pomada, que a minha ginecologista me receitou também para as hemorroidas, porque foi uma coisa de que eu sofri um bocadinho e já sofri antes, por isso nada de novidade e já era expectável. Por isso também tinha lá esta pomada que ainda nem acabou. Depois, o que é que eu tinha também mais? Tinha o Porlan para colocar nos mamilos, que agora não tenho aqui, mas tinha o Porlan. E depois tinha pensos higiênicos e toalhitas íntimas. E é isso. Era isso que eu tinha nesta caixinha que estava lá fechadinha no meu WC.